Olá! Está no ar o programa Minuto do Administrador, uma realização do CRAMG, Conselho Regional de Administração de Minas Gerais. Você sabe o significado do termo 7S4C? É comum ouvirmos falar sobre o termo 5S. Ele é uma metodologia utilizada para a organização de qualquer ambiente, principalmente o de trabalho. O 5S é composto pelos sensos da utilização, da organização, da limpeza, da padronização e da autodisciplina. Porém, a cada dia, percebe-se que o sucesso do programa depende dos conceitos e práticas das pessoas dentro e fora da organização. Por isso, dois novos sensos devem fazer parte dessa metodologia, o senso da mente e do físico. Eles levam em conta aspectos e reflexões pessoais como orgulho, autoconhecimento e hábitos. Todos os 7 sensos devem ser considerados e aplicados no corpo, na casa, na corporação e na comunidade. Assim chegamos ao 7S4C. A implantação do programa tem o objetivo de reforçar o papel de um indivíduo com responsabilidades perante o trabalho, a comunidade, a família e a si próprio. É importante que a organização saia do pensamento convencional e fortaleça o lado humano e social. Pequenas sugestões podem gerar bons resultados. Por isso, participe! Visite nosso site www.cramg.org.br e, se quiser saber mais, consulte um administrador.